Ok, amigo, TV Batatais ainda continua neste sábado, né? Ainda é bom dia, né? E desta feita nós estamos fazendo uma visita aqui na empresa maravilhosa que é a Lens Ótica, já há algum tempo aqui na cidade de Batatais, mas atualmente em novo endereço, né? Aqui na Coronel Joaquim Rosa 229. Frente às Casas Bahia, né? Não tem como errar. E olha só que visual bonito que a Lens Ótica está proporcionando para você. E aqui nós temos o Cristiano, né? É o nosso gerente aqui. Tudo bem, Cristiano? Bom dia. Bom dia a todos os telespectadores aí da TV Batatais. Estamos aí no Corre Corre. Eu gostaria de, ou nós, né? Pessoal que está nos acompanhando aqui, conhecer um pouco vamos mais lá, a Lens Ótica. Já na entrada aqui, o que, que nós temos, Cristiano? Olha, aqui nós temos uma grade de armações, né? Armações todas de qualidade, armações feitas em fibras de algodão, por um preço excelente, né? Variedade de cores, variedade de modelos. Então temos muita coisa aí para oferecer para o nosso cliente. Maravilha. Vamos partir aqui para o paizão. É, os óculos aqui já tá, os óculos já pronto, é isso, Cristiano? Isso, aqui seriam óculos solares, né? Devair, aqui seriam nossos óculos solares, né, da marca Ray-Ban. Nós trabalhamos com uma linha forte da Ray-Ban, vários modelos também, lançamentos, né? Aqui também nós temos armações, que já são armações, algumas armações mais da Ray-Ban, Tommy, Bugatti, Evoque, que são armações de altíssima qualidade, também vários modelos. Olha só para você perceber, olha isso aqui, que tecnologia, tá vendo? Um produto feito todo em fibra de algodão, todo flexível, cores modernas, variedades de modelos que você pode conhecer, que você pode vir ver com a gente. Temos os óculos solares da Vogue, Tommy, como eu disse, Ray-Ban, Ana Hickman. Então todos os modelos espalhados pela loja. E temos também aqui o Devair, isso aqui, né, que é o famosinho hoje, né, que é o adicional. São peças muito lindas, né, que você faz seu óculos de grau. E para você, às vezes, que usa o grau, não consegue ficar sem o óculos de sol, você vem aqui, adapta o óculos solar por cima. Então já tem... É uma tecnologia diferente, nós temos esses produtos, tanto no masculino, né, que seria... também assim, quanto no feminino. Temos também o modelo mais jovial, né, que seria o modelo, a modinha da molecada, né? Sim. E quer dizer, aqui na Lens Ótica variedade é o que nós temos. Maravilha. Aqui eu ia te perguntar, né? Aqui é masculino e feminino? Isso, ou é... nós fazemos um misto, tem um tanto misto masculino aqui, como feminino, né? Os óculos solares também são todos masculino e feminino. Eu fico analisando, tem hora, né, que sempre tem alguma coisa a mais, né? Sempre, né? Com alguma inovação, né? Sim. Sempre tem, né? O mercado de ótica não para, não para. A cada dia que passa, eu digo assim, ó, que nem eu trabalho com ótica há 32 anos. E se você me perguntar se eu sei tudo, não. Exatamente. Sempre você tem que estar aprendendo, porque sempre tem novidade, sempre tem tecnologia, então sempre tem coisas diferentes no mercado. Maravilha. Aqui também nós temos alguns óculos solares também aqui, né? Da Bugatti, Ray-Ban, Vogue. Olha que óculos da Vogue. E esse óculos aqui está na promoção Dia dos Namorados, viu? Ah, é. Justamente isso que nós estamos procurando, né? Olha as novidades pro Dia dos Namorados. Um óculos desse para namorada ou para esposa, né? Um óculos desse de R$519, ele sai por R$450 e ainda eu divido em 10 vezes sem juros no cartão. Imagina ganhar um presente assim. Meu Deus, e os maravilha. Outros Ray-Ban, todos eles também tá na nossa promoção. É só vir até a loja e... É só trazer a receita e pegar o seu óculos. Sim. Aqui, como é que é o procedimento? Eu trago a receita para você. Como é que você vai escolher a armação, né? É. Você tem que escolher o modelo de armação que você queira, o tipo de armação que você quer usar. Nós vamos fazer assessoria sobre a sua lente, explicar para você... explicar quais os benefícios que você pode ter na sua lente para melhorar a sua visão. E aí você vai definir o que você quer, nós mandamos fazer, entregamos ele prontinho para você. Você sai daqui já enxergando, já vendo, já tendo aquela visão perfeita que precisa ter.
E é muito importante, né? A pessoa não pode perder a visão assim por nada, né? Não. Hoje, a visão, ela traz a qualidade de vida. Tá? Às vezes você deixa de fazer muitas coisas na sua vida porque você não enxerga direito. Você cria um medo de fazer aquilo. E quando você tem uma visão perfeita, nítida, você consegue ter... fazer coisas que você acharia que você não faria. Até costumam dizer em empresas hoje quando o seu funcionário ele faz uma consulta, ele coloca o óculos, ele tem uma qualidade de visão melhor, até a produção é melhor dele. Exatamente. Tá? Porque você tem que ter uma vida de qualidade de vida boa. Beleza. Para isso nós estamos aqui. Lens Ótica. Aqui quem que é o homem do dia? Esse aí é o nosso Bruno, nosso grande amigo. Tudo bem, Bruno? Bom dia. Tudo bem? Lens Ótica, vem pra cá. Ali, as duas. As nossas duas parceiras, né? A Tatiana. Aquela é a Tudo bem? Se eu não estiver aqui, podem procurar as duas. Elas já estão treinadas, elas já estão... prontas para atender vocês também. Aliás, um diferencial é sempre o atendimento, e lógico, né? E além de tudo, vem, não precisa me comprar não, às vezes. Bateu mas papo, entra, tomar um toma, nós temos um cantinho de café, toma um cafezinho. Já fui lá, né? Toma uma aguinha, senta, vamos bater um papo, e nós estamos aqui é para isso. Beleza. Vamos lá, aqui nessa... que tem mais aqui? A Ray-Ban? Ah, é só o solar também. São Ray-Bans, né? Como eu disse, o Ray-Ban, eu tenho uma grade praticamente completa de Ray-Bans, tá? Aqui nós temos a Ana Hickman, que é uma modelagem nova que foi lançada, uma Ana Hickman, bem estiloso. Nós temos Bouguer também, que são cores diferentes, óculos de altíssima qualidade. E um detalhe, quando eu falo de fibra de algodão, é isso aqui, ó. Ah, é? São óculos que têm uma durabilidade maior. Então você pega ali, ó, de repente, vai na barraquinha, você compra um óculos de sol e acha que está fazendo a vantagem, faz isso aqui, vamos ver, né? Isso aqui não é um óculos que você compra e dura aí seus 5, 6, 10 anos com você. Então a Lens Ótica tem qualidade, vem aqui com a gente. Beleza. Esse aparelhinho aí que usa ele? Nós temos aqui o nosso lensômetro, que é para medir o grau. Sei. Cliente, quebrou o óculos, não tem tempo de novo tomo, precisa do óculos, mas não sabe o grau. Vem até a Lens Ótica, nós temos um aparelho, a gente mede o grau do seu óculos e faz o seu óculos conforme está com o grau do seu óculos antigo. Aqui nós temos o aparelho do ultrassom, que faz a limpeza dos óculos. Que é importante, né? Tudo. É importante, por ondas de ultrassom, ele limpa toda a armação por dentro, por fora, ele tira toda aquela sujeira, toda aquela coisa que fica ali grudada, ele faz a total limpeza. Tá? E temos aqui também, que é o ventilete. O que esse ventilete faz? Se você colocar a sua mão aqui, você pode colocar aqui, você vai ver, olha. Não vai cortar o dedo não, né? Não, ele esquenta a sua armação para que, a gente não force ela e quebre. Então ele amolece o material para fazer o ajuste da sua armação. Entendeu? É quentinho ali, dá uma... quentinho. Ah, essas letrinhas aqui é conhecidas, né? Essa daí é a praxe de todo oftalmo, né? Ah. Vai lá, depende da distância, se você está... Exatamente, chega lá, faz a distância, 5 metros, tem que ler aqui, não leu. Ah, o negócio está... tem que fazer aqui. Aí nós vamos ter que refazer o negócio. Tá, qual que é o sintoma para a pessoa procurar o médico oculista? Assim, eu diria assim, começou... Ó, começou a sentir a vista cansada... Começou a sentir que as suas vistas estão ardendo muito durante o período da tarde. Procura o oftalmo, às vezes você precisa de uma refração para longe, a sua dioptria de grau para que você possa estar enxergando melhor. Agora, passou dos 40, começou a crescer o braço, tô chegando. Começou a esticar a mão, presbiopia, temos que fazer o óculos, não tem jeito. Vai no médico, pega a receita e vem aqui vem na Lens. Vem aqui na Lens Ótica, nós estamos aqui para atender vocês. Coronel Joaquim Rosa. 229, no centro de Batatais. Centro de Batatais. Estamos em frente às Casas Bahia para atender você da melhor forma possível. Vem para a Lens Ótica. Exatamente. Cristiano, um abraço para você. Abraço é meu, Leonardo. Bom trabalho para todo o pessoal aqui.
né? Hoje até que horas? Hoje sábado? Hoje nós estamos até a 1 da tarde. Até a 1 da tarde, horário normal? Das 8h30 da manhã às 18 horas, de segunda a sexta, e ao sábado, das 8h30 à 1 da tarde. Beleza. Tem facilidade para pagamento ou não? Dividimos no cartão em até 10 vezes sem juros. E um detalhe, temos estacionamento próprio. Estacionamento próprio? Como aqui no centro, como eu vou lá? É difícil, como é que eu vou estacionar? Nós temos estacionamento próprio da loja, fica atrás da loja, pode vir, o estacionamento está dentro. Isso é bom, porque dentro, em breve, vai ter a cobrança do estacionamento aqui nas ruas, né? Vai voltar dentro em breve. Nossos clientes terão estacionamento totalmente gratuito aqui, ali dentro para eles. Obrigado, Cristiano. Obrigado, eu.